Fala pessoal, PG aqui para vocês. Pessoal, hoje mais um vídeo aí para o canal Espaço Pesca, para a loja feita de pescador para pescador. Com a febre aí, né? A gente sabe, né pessoal, os peixes estão cada vez menores, as iscas estão cada vez menores, então o material ultralight está dominando o mercado. E agora a Sight Plus, na linha STP de varas, também lançou a sua parte, aí a sua linha de ultralights, 10 libras e 8 libras. Mas eu venho falar para vocês o seguinte, é uma novidade bem ultralight mesmo. Do mercado aí é a mais ultralight de todas. Arremessa iscas aí de 0,88 gramas. Então, para você pescar com iscas leves, essa aqui é a melhor opção do mercado. Vamos aqui na bancada, eu vou mostrar para vocês no detalhe a STP, que vocês vão ficar de queixo caído. Ficou maravilhoso. São duas opções, tá pessoal? Vocês têm as versões também 6.3 pés, eu trouxe aqui para vocês para mostrar, só para nível de curiosidade mostrar para vocês que chegou aqui na loja também. Essa aqui, tamanho dela são 5.8 pés, tá? É uma vara de 10 libras e de 8 libras. 10 libras, né? 10 libras e 8 libras, tá? Tem 5.8 pés. A característica da vara é sensacional, é material muito leve, né? Ela tem uma mescla de EVA com cortiça, o cabo é esqueleton bipartido, deixa a vara sempre mais leve, tá? O reel seat dela é muito bom, é bem confortável, o prendedor aqui onde você aprender, essa aqui é a versão carretilha, essa aqui é a versão molinete, mas você tem várias versões, tá? Você tem das duas... das duas libragens para carretilha, das duas libragens para molinete. Você tem as versões também maior 6.3 para quem gosta de uma vara mais longa, ou até mesmo para usar micro jigs, né, e jig heads leves, tá? O prendedor da carretilha ou do molinete é esse aqui, né? Eu acho bem confortável porque evita de você ficar usando pano para poder tirar a carretilha ou etc. É bem bacana, bem gostoso mesmo, vale muito a pena. Então você tem aqui a versão 8 libras e a versão 10 libras. Pessoal, essa versão 8 libras, ela é muito ultralight, mas é muito ultralight mesmo. Ela começa com casting de vara, né, de arremesso aí, de iscas de 0,88 gramas. E a versão 10 libras, o início do cast da vara aí é de 1,50 gramas, 40 gramas, algo em torno disso. Tá passando na tela para você, tá? Então eu trouxe aqui para mostrar para vocês que realmente agora nós temos também a opção para quem gosta aí da linha STP, da Sight Plus, uma vara muito boa, muito bem acabada, muito bem feita, passadores bem resistentes, vara bem leve, agora a versão ultralight. E realmente, pessoal, essa versão ultralight da STP, ela é a mais ultralight do mercado. Para arremessar iscas, aí, se você vai pescar com minhoca, pessoal, até mesmo sem peso extra, sem laço e tudo mais, gente do céu, arremessar iscas de 0,88 gramas é impressionante. Você pega aí, por exemplo, eu vou dar um comparativo só para você ter uma ideia, tá? Você pega uma Lock 7 libras, compara com essa STP 8 libras, o cast inicial da Lock é 3,5 gramas, salvo me engano, tá? Olha a diferença, né? Começa com cast de arremesso de 0,88 gramas, então ela é bem mais ultralight, tá? Deixa eu só pegar aqui na mão para você ter uma ideia. E não é mole, tá pessoal? É uma vara rapidinha, tá? Claro, ela é uma vara ultralight, né? Então ela tem uma certo molejo para você arremessar. Mas é uma vara que dá para você pinchar muito bacana. Pega isquinhas pequenininhas aí, que o pessoal gosta muito, as famosas mosquitinhas e tudo mais, né? Iscas bem levezinhas para você pinchar com essa vara aqui, é espetacular. Tá aí, opção para vocês aqui no Espaço Pesca, vara ultralight, e agora essa sim, é bem ultralight mesmo. Modelo STP da Sight Plus do grupo Jogar. Certo, pessoal? Mostrada a novidade para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. O link dessa vara aqui, o link dessa vara aqui eu vou deixar aqui embaixo, tá? Nos comentários. A seção de comentários está fixada ali no começo. Clica, vai lá, pode adquirir, eu te entrego para o Brasil toda essa vara aqui, tá? E vou deixar também na descrição do próprio vídeo, caso você não encontre a seção de comentários. É só clicar na descrição do vídeo, tem aí a vara para você. Uma ótima opção para quem está querendo uma vara ultralight com custo-benefício muito bom, que é um material que tem um custo, um preço bem baixo. Certo, pessoal? Valeu, obrigado. Deixa aquele joinha pra gente, se inscreve no canal se você não é inscrito e nos vemos aí no próximo vídeo. Valeu!
Thank you.